Rapaziada, é o seguinte, acabei de gravar um vídeo aqui pra vocês, onde eu tava assistindo uns vídeos bem assustadores. Inclusive, o vídeo já saiu no canal, e pra quem assistiu, viu que as luzes simplesmente começaram a falhar, mano. Elas simplesmente ficaram desligando e ligando toda hora durante o vídeo, e tipo assim, justamente quando eu li uma frase que tava dentro do vídeo assustador. Inclusive, o Ted e o Mike também tem papel nisso. Porque do nada, mano, o Mike começou a latir lá pra floresta escura. Pra quem não sabe, aqui na frente da minha casa tem uma floresta, mano. Agora não dá pra ver justamente porque ela é uma floresta escura. Escura, né? E não tem iluminação dentro da floresta. Mas o mais bizarro foi a cena do Mike latindo pra ela. Inclusive, mano, o Mike tá latindo pra alguma coisa. Olha ali, vocês estão conseguindo ver? O Mike tá simplesmente olhando pra floresta e latindo. Filho, você tá vendo alguma coisa de bizarro aí? Olha lá, ele tá olhando pra lá e latindo. E o Mike continua latindo pra alguma coisa naquela floresta escura, mano. Sério. Rapaziada, eu tô achando que eu vou parar essa gravação, mano. Vou parar. Mano, pra falar a verdade, eu vou sair ali fora pra ver se eu consigo enxergar alguma coisa. Porque às vezes, sei lá, tem uma cobra, tem uma onça ali na floresta. E aí eu consigo pelo menos, sei lá, chamar umas autoridades, chamar os bombeiros pra tentar pelo menos levar esse bicho de volta pra floresta pra eles não fazerem nada com meus cachorros. Tá, dá licença, filhos. Eu vou entrar rapidinho, tá? Beleza, já tô aqui fora, mano. E pra falar a verdade, tá bem frio, tá ligado? Não deveria nem estar aqui fora agora essa hora. Tem alguém aí? Tem alguém aqui no fundo? Mano, eu não sei nem se vocês vão conseguir ver, mas aqui, daqui pra lá agora, é só mato, mano. É literalmente uma floresta gigante. E eu acho que se fosse pra ter algum bicho, eu já teria visto esse bicho por aqui, né? Ted, Mike, cadê vocês, filhos? Ted, Mike? Olha lá, vocês viram o olhinho deles lá? Ted, Mike, vem, filhos. Olha lá, vocês estão vendo? Mano, vocês estão conseguindo ver. Eles aparecem ali toda hora. Ted, Mike! Que barulho foi esse? Vocês ouviram esse barulho, mano? Ted, Mike, tá tudo bem aí? Ted, Mike, que isso? Tem alguém aí? Por que que os cachorros estão simplesmente olhando pro canto aqui e fazendo sinal como se estivesse batendo palma? Filhos, vocês estão vendo alguma... Olha o Ted, mano. Filhos, vocês estão vendo alguma coisa aí? Mano, eu tô um pouco assustado. Tem alguém aí? Sério mesmo. Ué, eles estão indo pra casinha agora. E não tem ninguém aqui pelo visto. Filhos, quem que vocês estavam vendo? Por que vocês estavam latindo pro nada? Explica pra mim. Hein? Mano, sério, isso tá bem bizarro, tá? Bem bizarro. Mas enfim, eu acho que agora já tá na hora de dormir, não achei nada aqui fora. Vou voltar lá pro quarto e vou ver, inclusive, se a Natália tá sabendo de alguma coisa, né? Se bem, mano, que aqui é o corredor onde os cachorros ficam. O nosso quarto tá pra lá, a janela tá pra lá. Obviamente a Natália não ia ver nada que estivesse acontecendo. Oxi, vocês estão vendo aquilo ali? Tem uma luz ali na área de fora da minha casa. Olha lá, vocês estão vendo, piscando? Vocês estão vendo, piscando? Eu não sei se vocês perceberam. Mano, tem alguém ali. Tem alguém ali, eu vou lá agora. Eu tenho que ir lá agora ver quem tá ali. Mano, tem alguém com uma luz ali, simplesmente. Tá, quem tá aí? Quem tá aí? Pode aparecer que eu vi, tá? Eu vi uma luz bem aqui. Quem tá aqui? Mano, tinha uma luz bem aqui, ó. Tipo, meio que iluminando essa área aqui, tá ligado? Eu tô ouvindo barulho. E os cachorros também estão ouvindo barulho. Vocês estão conseguindo escutar? Quem tá aí embaixo? Agora você não tem saída mais, tá? Eu tô aqui na escada que é o... Que isso? Mano, isso não é normal. Isso não é normal. Quem que tá aqui? Pode aparecer. Mano, simplesmente fez um barulho como se fosse alguém rindo. Como se estivesse rindo dessa situação. Sério, mano. Deixa eu ir até um pouquinho aqui na frente. O pior é que aqui tem muita aranha, velho. E não faz sentido alguém ter simplesmente sumido. Ali agora fica o portão. Se tivesse alguém, a pessoa não teria como passar desse portão. Ai, velho. Sério, sabe o que eu tô achando que é? Eu tô achando que é coisa da minha cabeça. Eu fiquei assistindo esses vídeos meio assustadores. E agora eu acho que a minha mente tá começando a ver coisas, ouvir coisas. Enfim. É melhor eu dormir, entendeu? Esfriar a cabeça, esquecer esses vídeos que eu tava assistindo e descansar, porque amanhã eu tenho uma surpresa muito louca pra vocês. Amor, amor, você ouviu esse grito que aconteceu ali embaixo? Não. Você não ouviu? Não, ué. Sério? Bizarro, tá? Tipo assim, eu não sei se é coisa da minha cabeça, mas primeiro o Mike começou a latir pra floresta escura. Aí depois começou uma luz a piscar lá embaixo, como se tivesse alguém ali embaixo. Bem, eu tô falando sério. Não, mas não foi só isso. Depois de tudo isso, quando eu cheguei lá pra ver o que era a luz, um berro. Um berro, como se fosse uma gargalhada no meio do nosso quintal. Ai, meu bem, é sério, você tá cheio de graça. Eu não tô falando mentira, eu tô falando de verdade. Não tem como, meu bem, então chama segurança. Tá, não, eu acho que não precisa de segurança também, tá? Pode ser coisa da minha cabeça, eu tava assistindo uns vídeos também que eram muito assustadores. Pode ser... Amor! Que isso, meu bem, você tá olhando pra... Olha aquilo ali. Olha aquilo ali! Olha só, meu, tem alguém ali. Tem alguém ali, meu bem. Tem alguém. Calma, deixa eu tentar mostrar. Olha ali. Vocês estão conseguindo ver? Olha lá, como se tivesse alguém ali, ó. Tá vendo o rosto ali? Dá pra ver? Olha lá, amor. Tem alguém ali. Meu bem, vamos sair. Não, tem alguém ali. Pera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou trancar a porta da varanda pra não conseguir entrar. Tá, eu vou me abaixar aqui. Tá.
Nossa, tá frio, né? Vou fechar aqui. Vou fechar aqui a porta da varanda pra gente não ficar sentindo esse frio todo. E vou até trancar também pra ficar melhor ainda. Assim é melhor, não é? Ah, amor, sumiu. Cadê? Sumiu. Mano, sério. Eu tô começando a achar isso muito estranho, velho. Eu achei que era eu que tava vendo essas coisas só. Mas pelo visto você também viu, né? Eu vi, meu bem, tava bem ali. Pois é. E as coisas que eu tava vendo lá embaixo não eram de mentira, tá? Será que a gente tá ficando assim porque a gente tá com medo? Eu acho que não, velho. Calma, deixa eu ver se tá. Tá, eu vou abrir a cortina. Em 3, 2, 1. Ah, cadê? Ué, amor. Não tem ninguém aqui. Cara, não tem ninguém. Sério. Tava aí, eu vi agora, tava bem aqui. Não tem ninguém aí. Olha isso. A varanda tá simplesmente vazia. Ai, meu Deus do céu, meu bem. Tá, fecha aqui. Fecha. Fecha a janela. Isso. Agora fecha aqui. Sai, deixa eu fechar. Beleza. Deixa assim. Vamos dormir. Vamos dormir, porque eu acho que isso pode ser coisa da nossa cabeça. Será? Não faz sentido, amor. Tá tudo aparecendo e sumindo assim do nada. Isso não existe. Isso é sobrenatural. É, isso tá muito estranho mesmo, tá? Mas eu durmo desse lado daqui e você... lado de lá. Tá. Tá bom. Mas vamos dormir logo, porque sinceramente, eu tô achando que isso é porque a gente tá dormindo muito tarde. Nossa mente tá precisando é de um pouco mais de descanso. Rapaziada, é o seguinte, já tô aqui numa outra noite, inclusive tô falando baixo porque a Natália tá dormindo. E mano, até agora eu não consegui esquecer o que que aconteceu aqui na nossa varanda. Sério, não faz sentido nenhum ter uma pessoa na minha varanda. Sendo que simplesmente a única forma de ir pra varanda é pela porta que fica aqui. Então, mano, sério, isso não é normal, velho. Isso não é normal. Se tinha alguém aqui na minha varanda e a pessoa não estava mais, tem uma pequena chance da pessoa estar lá na praça. E aí, meio que, quando a gente viu e se assustou e tudo mais, a gente até tentou falar baixo pra tentar despistar. Mas a pessoa sabia que a gente já tinha percebido a presença dela. Mas, mano, olha isso. Tudo vazio. Inclusive, como eu disse pra vocês, ó, pra lá é a floresta e aqui é a janela do nosso banheiro. Então, mano, não tem como a luz que tava aparecendo lá embaixo aquele dia ter sido simplesmente daqui de cima, tá ligado? E a Natália nem tava aqui no banheiro. Já aconteceram algumas outras coisas parecidas assim com a gente, mas, mano, a gente nunca chegou a ver alguém parecido com aquela pessoa na varanda do nosso quarto. Isso é bizarro, isso é bizarro. Eu e a Natália, a gente já falou, inclusive, com seguranças. Eles falaram que vão aumentar a ronda aqui perto de casa e tudo mais. E falaram que, inclusive, nas câmeras nada foi capturado. As câmeras aqui do condomínio, elas simplesmente têm detecção de calor, além de ter visão noturna e de detectar qualquer tipo de movimento. Então, quando ela detecta o movimento, ela simplesmente aciona os seguranças, mostrando que tem alguém ali, tá ligado? E ele disse que simplesmente nada foi acionado. Então, como que alguém ia simplesmente aparecer aqui na janela do nosso quarto sem que o segurança soubesse? Enfim, é bizarro, é uma situação bizarra, mas aconteceu, né? Não tem como fugir disso. Agora é ficar de olho, ficar esperto. Não aconteceu mais nada hoje, então eu ainda acho que pode ser coisa da nossa cabeça. Nossa imaginação, tá ligado? Depois de ver aqueles vídeos assustadores, eu, sei lá, comecei a imaginar essas coisas. Pra falar a verdade, agora eu vou dormir. Boa noite pra vocês, até o próximo vídeo e tchau.